Pulou uma linha. Coloca em letra A. Pula uma linha e coloca em letra A. Gina. No caderno de português, tia? Claro. Gina gosta de... Geleia. Tia, pode colocar seu telefone um pouquinho mais pra cima? Se vocês saírem daí da tela para me aparecer, eu vou ter uma noção. Não estou conseguindo saber o que que é para me pagar aí. Vamos lá. O celular está pertinho, ó. Tá enxergando agora? Eu acho que tá dando para enxergar. Gina gosta de geleia ou de gelatina? Vai marcar o X. Na letra B, dever de aula, hein? A gelatina é gostosa. Para marcar um X também. Ou gelada. Marca um X. Vocês vão marcar um X na resposta correta de acordo com aquele texto que vocês copiaram e leram. Gina gosta de geleia ou de gelatina? Marca um X. B. A gelatina é gostosa ou gelada? Marca um X, de acordo com o textinho que vocês leram. Tempo para fazer, hein? Fala, Mary Jane, Mary Pie. Na letra B, e a primeira? A gelatina é o quê? Gostoso ou gelado? Vai Sim. inglês. Eu gosto de quê? De geleia ou de gelatina? Gelatina. Então, marca um X. Esperar todo mundo fazer para corrigir. Ô, tia, Oi? a pergunta da letra B responde a resposta da letra A. É a resposta da letra A. Tia, já acabei. Também acabei, tia. A minha sorvete curto. Já respondeu? Sim. Acabei, tia. Já respondeu? Sim. Chegou agora. Você gosta de quê?
De geleia ou de gelatina? Os dois. Fino. Gelatina. Gelatina, né? Te ligo alto, gente. Gostosa ou gelada? Gelada. De acordo com o texto. Podem pular uma linha e colocar o número 2. Tia, não apaga. Pode apagar. Olha, o dever de casa também está nesse caderno aí. Foi para vocês completarem com Gigi e a outra com Gá e Gó. Alguém teve dúvida? Não. Tá ótimo. Tia, pode repetir de novo? Por quê? É por causa que estava fazendo um negócio. Eu falei que o dever de casa passado ontem, um foi para completar com Gengi e o outro foi para completar com Gagogu. Você teve dúvida? Eu não. Então tá tudo certo. Se alguém teve dúvida, me avisa. Se não teve, tá tudo certo. Hoje não vai dever de casa, vamos fazer o dever em aula. Pulei uma linha e coloque o número 2. Bernardo, posso apagar a letra A? Ai, isso doeu. Não. Bernardo, posso apagar a letra A? Por isso que eu tirei de rede no costa. Posso apagar a letra B e a letra A? Toninho, posso apagar a letra A? Doeu. Ana Clara, posso apagar a letra A? Pode. Ok. Bernardo, posso apagar a letra A? Pode apagar a letra B e a letra A. Oh, beleza. Tem que os outros já copiar. Então, vamos colocar agora o número 2. E o último, desse dever. Pulou uma linha, número 2. Escreva. Tia, pode apagar a letra B. Tá. Duas palavras. Não, professora. Com. Obrigada, tá? Escreva duas palavras com. Pulou uma linha com Gá. Vai escrever duas palavras com Gá. Se tem é Gá, tipo, gato, gangorra, tá? Com Gá, G-A. Duas com Gó. Duas com Gu. Duas com G, G, E. E se a gente... Essas linhas eu estou fazendo só para indicar que eu só quero duas, tá? E duas com G. Se não quiser fazer a linha, não precisa. Olha só, podem pesquisar no dicionário, pode pesquisar no livro. Duas palavrinhas que quando... O gá, o gó, o gu, o gê, eles podem estar no começo da palavra, mas pode estar no meio também. Não tem problema, tá? Eu tenho que usar isso, eu tô aí, isso eu tô comigo.
Ô, tia, depois do caderno de geografia ler em português? O quê? Depois do caderno de geografia ler em português? Claro, isso aí é matéria de português. Tia. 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 Você não estava na aula, não? Não pode estudar. Você estava na aula? Tô. Você não viu que eu passei o primeiro, o número 1 de português, não? Tia. Olha só, tem duas pessoas falando. Eu não dá para me responder os dois ao mesmo tempo. Que me abra o áudio quem me perguntou sobre o caderno. Quem foi? Quem foi que perguntou sobre o caderno? Não vai responder? Eu. Eu quem? Nome? Pedro. Quem? Pedro. Pedro, você Sim. fez o dever de geografia? Sim. No livro, no caderninho? Uhum. Então, depois do caderno de geografia, a tia não passou a leitura do dever de português? Sim. E a A e a B? Sim. Então, esse aqui é o número 2 de português, de aula. Entendeu? Entendi. Ok. Então é dever de aula, não tem dever de casa, tá? Esse aqui tá. É o último dever do caderno de hoje. Esse aqui. Caderno de português. Agora, tá. tem mais alguém com dúvida? Abra um áudio e pergunte. Tia, a questão 2 é que começa a palavra ou é que não. tem a palavra? Não, você pode colocar o gá. A palavra pode ter o gá no meio ou no começo. O go, o gu, o gê e o gê. Por exemplo, vou dar um exemplo de gê. Vou dar um exemplo de gê. Página. Página. O G fica no meio da palavra, não fica? Fica. Então não tem problema. Pode ser no começo, no meio. Não tem problema. Tia. Obrigada. Eu tô na... Eu tô no gar... Aí eu me lembrei pra fazer a última palavra de garçom. Ótimo, parabéns. Gostei. Em homenagem aos garçons, parabéns. Olha só, todos vocês que estão na aula hoje, vocês pegaram a provinha na escola? Sim. Isso, vão fazendo as provinhas. Por isso que eu não vou entregar, não vou passar dever para casa, para vocês terem tempo de fazer as provas, tá? Porque dia 20 tem que devolver na escola que a tia Marta vai buscar para corrigir. Codite, dia 20? Tá no bilhete, acho que é dia 20. Pegou dia 14 para entregar dia 20 na escola. Aí tia Márcia tem que ir lá buscar, trazer para casa. Vou corrigir de todo mundo. Vou colocar dentro da pasta. Pintem as capinhas, tá? Para me botar na pasta. Aí eu vou trazer as pastas, as provas. E depois levo de novo para a escola. Aí a escola vai entregar a vocês. Não sei quando, mas é assim que vai acontecer. Vou trazer, vou corrigir. É com I, tem com I? G. Tia, último dever? Do caderno de português, sim. Esse é o último dever do caderno de português. Dever de aula.
Não terá dever de casa hoje, porque nem hoje nem amanhã, para que vocês possam fazer as provinhas para entregar segunda-feira na escola. E também ficar passando dever de casa em época de prova vai confundir vocês. Eu não deveria ter passado, mas eu já passei aqueles, mas ainda bem que foi pouquinho. Foi muito pouquinho. Acredito que não atrapalhou ninguém. Foi pouquinho, né? Mas semana que vem, depois do dia 20, aí sim, vai ter dever de casa, aula em casa, porque já passou a época das provas. Ainda tem mais dever? É girassol, é dois S's. Terminou o dever de aula. Quando eu for perguntar sobre as palavrinhas que escreveram, vai ser por nome, assim como eu faço sempre. Só vai abrir o áudio quem eu chamar o nome e responder o que eu estou perguntando. Para poder a aula não ficar tumultuada, ok? Estou dando tempo para fazer. Para ninguém ficar confuso. Eu sempre pergunto pela ordem do diário. Ana Júlia já fez? Sim. Então me fala a sua palavra. Me fala a sua palavra com gá. Gato. E outra, são duas. Quê? São duas palavrinhas com gá. Gato. E a outra? Gaveta. Parabéns. Ana Clara. As duas palavrinhas com gó. Gola e gota. Muito bem, Aninha. Parabéns, meu amor. Bia, tá aí? Bia? Não fecha o áudio. Bernardo? Emily. Oi, tia. Suas duas palavrinhas com gu. Gu? É. Agulha. Hã? Agulha. Agulha, muito bem. E outra? Começa com gu, é. Agulha, gu. Agulha. Não está escrevendo, não. Alguma. Alguma. Parabéns, Demi. Muito bem. Giovana, eu sei que não está aí. Iago, está aí? Iago? Isabela Moraes? Tia, já acabei. Isabela Moraes? Porra! Duas palavrinhas com G. G, G. Gelado e gelatina. Parabéns. Isabela Lousada. Duas palavrinhas com G. Girino e girafa. Parabéns, Isa. Júlia Pires, está aí? Sim, tia. Duas palavrinhas com G. Gato, garrafa. Parabéns, Júlia.
Kaique, tá aí? Tô. Duas palavrinhas com gó. Kaique. Kaique. Cauã Sereno. Oi. Duas palavrinhas com gó. Gol e goleiro. Ótimo. Maria Clara Soares. Ainda não cheguei o som, tá, gente? Tá aqui. Duas palavrinhas com gu. 71 milhões. Seguro. Oi, oi. Seguro. Ah. E... É hora de botar no som, gente. Olha só, eu quero ouvir Maria Clara. Guitarra. O som. Ok. Maria Eduarda Figueiredo. Oi, tia Márcia. Duas palavrinhas com gu. Gulose e cogumelo. Parabéns. Maria Júlia. Para de do que não, gente. Maria Júlia. Oi, tia. Duas palavrinhas com G. G-E. Geleia e gelatina. Ótimo. Mariana não tá aí, né? Mariana. Mariana, duas palavrinhas com G. Girassol. Ótimo. Girafa. Desbloquear meu áudio. Girafa. Miguel. Parabéns, Miguel. Miguel? Que? Duas palavrinhas com gá. Gato, galo. Ótimo, Nicolas. Parabéns. Nicolas. Juliana e Marcelo. Duas palavrinhas com gó. Juliana Marcelo, para de bloquear meu áudio. Nicolas. Nicolas. Pedro Henrique, Ventura. Oi, tia. Oi, tia. Quem tá falando? Tava travado, é Nicolas. Nicolas, duas palavrinhas com gu. Gustavo, português. Ótimo, todas as duas palavras são com letra maiúscula inicial, tá? Ah, Pedro Henrique, tô vendo você. Para de bloquear meu áudio, Pedro Henrique. Pedro Henrique Ventura. Oi. Já tô vendo que tá bloqueando meu áudio. G. Duas palavrinhas com G. Geleia. Gelada. Tia, ótimo. Pedro Henrique tá botando na hora. Pedro Geleia. Onde tá trabalhando? Pedro, cadê? Pedro tá botando na hora, Pedro Henrique. Pedro, cadê? Duas palavrinhas com G. Vamos ver se eu estou falando chamado. Por favor. Peraí, Pedro, um minutinho. Se não, eu vou desligar o meu e vocês não vão me ouvir. Ai, ai, ai. Obrigado. Obrigado, Chico. Palavrinhas com G. Pedro. Geleia, gelatina. É com G. G. Uhum.
Descrevi nomes. Giovana. Tia, você ia falar meu nome? Nome de pessoa e com letra maiúscula, tá? Tá. Giovana. Rafael. Ó, Rafael. O quê? Duas palavrinhas com G. Lete. Girafa. Girassol. Parabéns. Rayana. Tô Rayana. Gato. Girassol. Tá, obrigada, mas é só Rayana. Sofia Maciel. Só. Duas palavrinhas com Gu, Sofia. Gulosa. Que? Cadê você? É, Sofia. Vai, Sossô. Gulosa, gula. Isso. Gente, vamos ter um pouquinho de bom senso. Se o coleguinha está falando, o outro não pode abrir o áudio. Será que eu estou falando e vocês não estão entendendo? Olha. Oxi! Ah! Vitor Hugo, obrigada pela atenção. Vitor Hugo, só Vitinho. Vitinho! Vitinho! Maria Eduarda da hora. Oi, tia. Foi, tá travando. Tá. Destravou? Destravou. Espera só um minutinho. Peraí, Maria, deixa o Vitinho falar. Com o garro, Vitinho. Quê? Duas palavrinhas com gar. Galo, garçom. Parabéns, garçom. Maria Eduarda da hora. Duda. Duda da hora? Espera só um minutinho, tia. Ainda não acabei. Não, mas eu vou te perguntar para ver se você acabou. Com Gó, você fez? Sim. Saiu. Quê? Duas palavrinhas com Gó. Golfe. Ótimo. Golfa. Muito bem. Você acertou. Vou perguntar para o Roberto, porque ele não está em aula. Então, olha só. Quem já respondeu e terminou, vai guardar o caderno de português, fechar, se já terminou. E vai pegar o livro... O livro do segundo módulo, aquele que a gente estava usando, e vai abrir a página. Vamos trabalhar com o livro na página 68 e 69, português. 68 e 69. Este dever agora. Tia, acabei. Ok. Quem acabou vai guardar o caderno e vai pegar o livro e abrir na 68 e vamos fazer. 68 e 69. Também é referente ao Gá, Gô, Gu, tá? Na página 68 e 69. Ó, são duas atividades legais para fazer, ó. Nessas duas páginas de português. Abrindo e fazendo. Tempo para fazer.
Professora, qual é a página? Tá no quadro, 68 e 69. Aqui, ó, tá enxergando aqui? Será que o vermelho não tá dando para enxergar? Eu acho que não, né? Então, vamos lá, 68, ó, 69, tá dando para enxergar? Sim. Ok, ok. Posso apagar o dever que está no quadro? Bernardo, posso apagar? Pode. Obrigada. Agora vocês vão fazer o dever no livro. Vou dar um tempinho para fazer e depois vou corrigir. Fazendo sozinhos aí, tá? Oi. O primeiro é o 6 e 8 e depois é o 6 e 9? Pela lógica, sim, né? Primeiro o número menor, depois o número maior. A página com o número menor, que é 68, e depois o 69. No número 1 está escrito assim: vamos brincar com adivinhas? Leia cada uma delas e tente descobrir as respostas. Então vocês vão ligar o que é o que é. Fala e ouve mais não, a gente. Vão ligar com a figura. O que é o que é? É toda amarela e com manchas marrons. Seu pescoço é um espanto. Vão ligar. O que é o que é? Pode ser encontrada na camisa, no paletó e na fruteira. Também pode ligar. O que é o que é? Anda, anda, mas não sai do lugar. Ligue e depois escreva o nome da figura na linha, tá? A figura, a primeira figura, a segunda, a terceira e a quarta. Ligue aí. Eu tô em dúvida. Aonde? Fala qual é a dúvida. Número 1. Estou acabando de explicar. Você está ouvindo? Sim. Então você vai ligar, você vai ler as adivinhas e vai ligar a figura correspondente. Por exemplo, o que é o que é? Fala e ouve, mas não é gente. Quem fala aí nessas figuras e não é gente? Papagaio. Então você vai ligar, responder por você, Emily. Você vai ligar. E assim você vai fazer com os outros também. E vai escrever o nome da figura embaixo. Ela falou. Tia, já acabei. Tá, então fica quietinho e não dá resposta para os outros não, tá? E o número 2 da 69 está assim. Descubra e escreva as frases enigmáticas a seguir. Vocês têm aí a letra A. A figura de um gato menos o touro. Então é o gato. Cobri ela. Gá. Tam, tam, tam. Tem o leque menos o leque menos o quê? Então, vai usar o lé e não o quê? Porque esse sinal de menos aí é porque não existe a palavra nessa sílaba. Por exemplo, gar mais a figura mais o. Depois, o
É uma frase, né? Vai formar uma frase. Na letra A são quatro enigmas. Nós vamos descobrir esse enigma. Na letra B são quatro figuras também, com letras, e também tem uma frase a formar. Número 3. Agora você vai pintar uma galinha xadrez. Preste atenção na legenda para pintar as palavras com as cores corretas, certo? Vocês vão usar amarelo para a sílaba H, vermelho para a sílaba G, roxo para a sílaba GU, azul para a sílaba G e verde para a sílaba G. Então, a galinha vai ficar com essas 6 cores. Amarelo, vermelho, roxo, azul e verde. Vocês já estudaram isso aí o tempo todo. Então, por exemplo, gomo. Gomo é com go. Vai pintar de que cor? Vermelho. Gaveta é com gá. Se é com gá, vai pintar de amarelo. Então, vocês vão pintando, vão olhando as cores e as sílabas se pintando de acordo com as sílabas. Alguém tem dúvida nisso? Não, né? Tia, para fazer o quê? O quê? Da galinha, tia. É para pintar ela? Você... Quem que tá falando aí? Maria Clara. Maria Clara, lê para mim o que tá escrito no número 3. Tá. Eu não tinha lido. Você vai pintar uma galinha xadrez. Preste atenção na legenda para pintar as palavras com as cores certas. Do lado tem amarelo, palavras com G. Vermelho, palavras com a sílaba G. Roxo, palavras com a sílaba GU. Azul, palavras com a sílaba G. E verde, palavras com a sílaba G. Por exemplo, na galinha está escrito gomo. Gomo é com que sílaba? Gó. E cor é a sílaba gó? Vermelho. Gaveta é com gá. Vai pintar de amarelo. Olhando a legenda. Ainda tem dúvida? Não. Okay. Agora entendi. Talvez vocês tenham dúvida no número 2. Mas eu vou esperar vocês fazerem para poder corrigir. Eu estou com dúvida no número 2. Está com dúvida no número 2? Sim. Pois é. Eu sei que está. Por exemplo, o gá. Menos o tô. É gá. Briela. Gato menos o tô é gá. Com Briela, Gabriela. Gar, mais um pedacinho do galho. Gar, gá. Como é que é o galho? Gar, galho, u. Mais o u. Gabriela, gargalhou. Mas teve gente que tentou. Leque menos o quê? Com NDO, lendo. Gabriela gargalhou lendo o bicho. Isso aí é um G, menos o Z. Então, sobrou a sílaba G. Na letra B, está assim. A, o quê? Gelatina. A, gelatina. A estrela menos... O quê? O S, menos o Rela. Então, este... Sim. Está. Sim. Oi. A da letra era assim, ó.
O Briel do gato e o gar. A gente tem que tirar o R do gar e ver com a Gabriela. Não, vai tirar o to. Vai ficar o gar. Gabriela. Onde tem o sinalzinho de menos, você vai tirar a sílaba que tem de menos. Mas tem o R. Aonde tem R? No gar. No segundo, na segunda quadrinho? No segundo quadrinho. Aham. Gar, mais o gar. Gabriela. Gargalhou. O quê? Gargalhou. Com LH. Vamos lá. Primeira página, número 1, página 68, número 1. O que é o que é? Ó, aqui tem uma figura, aqui tem outra, e aqui tem outra. O que é o que é? Aqui tem a legenda, né? Ou adivinha. O que é o que é? Fala... Fala e ouve, mas não é gente. Algumas vão na direção da que tem. Papagaio. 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 Isso. Então escreve aqui embaixo. A segunda adivinha. O que é o que é? É todo amarelo e com manchas de marrom. Girafa. Quem é? Girafa. Girafa, você vai aqui embaixo e vai escrever manga. E o outro é o relógio. Anda, mas não sai do lugar. O que é? Relógio. Relógio. Então, aqui você vai escrever o relógio. Corrigido a página 69. Ok? Ok. Corrigido. Então, assim, ao mesmo tempo que eu olho isso. Posso apagar? Pode. A própria Bíblia fala, né, que. É, o nosso coração é enganoso. Então, às vezes, a gente vê algo, a gente acredita que algo é bom. Na página 69... Obrigado. Na página 69, tem o número 2. A farmácia de russa ali perto, tem as casinhas do mar. Número 2. Morei 3 anos. Qual é a frase que encontrou na letra A? Ela estava cara, estava para você 150, né? Com 4. Pois é. Quem achou a frase? Eu. Gabriela. Fez o quê? Gargalhou lendo o gibi. Parabéns! Com letra maiúscula, Gabriela gargalhou lendo o gibi. Muito bem. Quem achou a letra B? A gelatina. Tá o quê? Alguém achou a letra B? Gelando no congelador. Não é congelador, não. Tá a geladeira. Geladeira. A gelatina.
Errou a vaga. Está gelando. Na geladeira. Não é congelador, é geladeira, porque circulou a geladeira inteira. Agora a galinha. Na galinha, eu vou fazer o seguinte, espero que todos acertem, mas, né, eu não sei desenhar galinha, eu vou fazer só os quadradinhos. Tio, já acabei. Então, nós temos... Tio, já fiz a galinha. Nós temos quatro quadradinhos, né? Um, dois, três, quatro. Então, vamos lá. Primeiro quadradinho, como foi que cor? Vermelho. Vermelho. A gaveta foi de cor? Amarelo. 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 Gelado. Foi gelado. E agora? Você não tem que ter Tem mais quatro, não tem? Isso aqui é vermelho. Foi de cor. Roxo. Azul. Azul. Azul e verde. Roxo. Roxo. Verde. E girino verde. Girino verde. Eu escrevo que tem um bom. Aqui é mais quatro. Aqui é a próxima. Pega. Pegada foi amarelo. Amarelo. Tigela. Azul. Azul. Rugido. Verde. Gota. Vermelho. Isso aí. O último tem três quadrados. Vaga de cor. Amarelo. Amarelo. Vermelho. Página verde. G é verde. Roxo, oh, agudo, roxo. Pronto. Podem corrigir. Quem errou, dá uma apagadinha, corta um pouquinho o lápis. Vai pegar. Oi? Pode Passe no banheiro. Pode. Bom, cabeçalho para amanhã. Amanhã é sexta-feira. Vamos usar o caderno de amanhã o seguinte. O caderno para amanhã vai ser... Caderno de matemática e de ciência. Tia, passei no banheiro. Livro também. Caderno de matemática e de ciências para amanhã. Pode. Terminando de fazer direitinho, conferindo as frases, Gabriela gargalhou lendo hoje B. Letra B, a gelatina está gelando na geladeira. Tem um I aqui, tá? Não é geladeira, não, é geladeira. E aqui as cores, conferindo para pintar. Quem errou alguma corzinha? Passa a borracha com um pouquinho mais de força. Você tá apareceu. Aí você vai e aperta com a outra cor em cima para dar certo. Pode ir fazendo que a aula não terminou ainda.
tiver dúvida, pode perguntar. 2 horas, tia? Tia, eu não escutei você dizendo a matéria de amanhã. Você pode repetir, por favor? Amanhã nós vamos usar o caderninho de matemática, o caderno de ciências, tudo em aula. E o livro do segundo módulo que a gente vem usando todo dia, tá? Até o dia 31 de julho nós vamos usar o livro de matemática. Tia! Você vai falar no final da aula? O quê? Qual vai ser a matéria de amanhã? Já falei agora. Quer que eu repita? Aham. Sim. Então, amanhã nós vamos estudar ciências, no caderninho e no livro. E vamos estudar matemática, no caderninho e no livro. Não vai ter dever de casa. Só na outra semana que a tia Márcia vai passar dever de casa. Pra eu posso ir no banheiro? Pode. Vocês conseguirem fazer a provinha. Tá? É que a tia tá pegando o papel aqui da chamada. Só um minutinho. Peguei. Daqui a pouco fazer a chamada. Podem ir terminando o dever que não acabou. Eu escrevi as cores aí para ninguém errar na galinha, tá? A galinha xadrez. Eu não sei por quê. A Mariana está participando da aula de N1, Paulo Roberto. O único que foi chamado e apareceu foi o Nicolas, porque o Iago hoje apareceu aí. Eu tive a impressão que eu vi Iago aparecendo, mas acho que depois ele sumiu. Ele apareceu. Ele apareceu sim, mas aí depois ele ligou. Eu acho que é desligou, hein? Será que eu já falo? Ai, Thiago, não participou, já vi ele, mas não tá. Será que ele saiu da aula? Ele saiu. Ai, um dia. Saiu? Ele saiu, mas ele... Eu vi ele aparecendo. Eu vi o nome da mãe dele. O nome dele é Iago Rocha. Aí ele entrou na aula, então acho que eu vi o rosto dele, depois ele não entrou mais. O Iago tá aí, gente? Não. Tia, já acabei. Ô, tia, ele entrou no meio da aula, aí depois ele ficou um pouquinho e depois saiu. A internet deve ter caído. Às vezes não é porque a criança quer sair, nem a mãe quer sair, nada disso. Às vezes a situação é... A internet sai, cai, trava... Isso pode acontecer, porque nós estamos trabalhando com tecnologia. E a tecnologia nem sempre é boa em todas as casas, em todos os lugares. Nós temos esse pequeno problema que pode nos prejudicar. Acabei, tia. Oi? Acabei. Que bom. Miguel já saiu, Miguel? Antes da chamada? Não. Ah, tá. Porque botou saiu, agora entrou de novo. Enquanto não fizer a chamada, não pode sair, não. A aula não acabou, não. A não ser que a sua internet caia. Aí não tem o que fazer, não é? Mas, em nome de Jesus, essas internets não vão cair, não. Vão segurar até a gente terminar e voltar para a escola. Já, já vão descobrir a vacina para essa... Esse negocinho que tá aí perturbando a vida de todo mundo. Ô, tia, eu disse pro meu irmão, por que não faz uma vacina de álcool em gel?
É, né? O de água e sabão, né? A gente podia fazer uma injeção de álcool em gel. Tia, você não tá aparecendo. Tia, cadê você? Tia? Ô, tia? Ela deixou o áudio ligado. Ô, tia? Por algum motivo, você saindo da aula. Tia, não dá pra te ver. Eu saí. Ah? Travou? A tia ainda tá falando. A tia tá ainda falando. Ai, mas é bem loucura. A tia tá linda. A tia saiu. Eu tô falando? Tô falando? Será que caiu a internet dela? Não sei. Não sei, Rafa. Sumiu de vez. Ela sumiu. Sumiu. Mano, ela sumiu. De sumiu, vez. Rapaz. Ela sumiu de vez. É. E Torugo tá passando 10 horas. Você voltou, Vitor Hugo? Acabou. Eu tava voltou, aqui porque saiu minha coisa aqui, então tem que desligar e pegar. Tá. Meu pica-pau. Olha, Vitor Hugo, meu pica-pau. Olha meu pica-pau. Pica-pau. Meu pica-pau. Meu pica-pau. Olha, tia, não fui me mexer nesse computador. Nossa, tia, sumiu. Deixa ser curioso. Ô, Vitor Hugo, não tem o que fazer. Olha o que eu tenho. Pica-pau também, meu pet. Voltei! Ô, chegou! Ah, a tia voltou! Next, tia! Vai pra minha, viu? Ana Júlia! Presente! Ana Clara! Presente! Tia! Bernardo! Sim, quem está fazendo chamar? Você pode sair da sala? Pode. Isabela Moraes.
Tchau, tia. Até amanhã. Até amanhã. Isabela, obrigada. Tchau. Beijo. Tchau, tia Márcia. Tchau. Kaique. Presente. Tchau, Luan. Presente. Tia, você já falou meu nome? Maria Clara. Presente. Tchau, tia Maria. Tchau, Maria Clara Figueiredo. Presente. Maria Júlia. Presente, tia Mariana. Tia Mar. Presente. Miguel. Tchau, tia Mara. Presente. Tchau, tia Mara. Tchau, Nico. Presente. Tchau, tia. Tchau. Pedro Henrique Ventura. Tchau. Pedro Henrique Ventura. Presente. Pedro Cadete. Presente. Rafael. Ok.